Palavra de vida eterna do Evangelho de São Mateus, capítulo 16, versículos 13 a 23. Naquele tempo, Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e ali perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros ainda que é Jeremias ou algum dos profetas. Então Jesus lhes perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Respondendo, Jesus lhe disse: feliz és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi um ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está no céu. Por isso eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra construirei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo o que ligares na terra será ligado nos céus, e tudo o que desligares na terra será desligado nos céus. Jesus então ordenou aos discípulos que não dissesse a ninguém que ele era o Messias. Jesus começou a mostrar aos seus discípulos que devia ir a Jerusalém e sofrer muito da parte dos anciãos, dos sumos sacerdotes, dos mestres da lei, e que devia ser morto e ressuscitar no terceiro dia. Então Pedro tomou Jesus à parte e começou a repreendê-lo, dizendo: Deus não permita tal coisa, Senhor, que isso nunca te aconteça. Jesus, porém, voltou-se para Pedro e disse: vai para longe, Satanás. Tu és para mim uma pedra de tropeço, porque não pensas as coisas de Deus, mas sim as coisas dos homens. Eu posso lhe prometer um paraíso na terra? Sem passar pela cruz, sem passar pelo mistério pascal, que é morte, que depois chega a ressurreição. Uma alegria que vamos alcançar, mas que passa também pelas dificuldades, pelas tristezas. Uma luz imensa que queremos encontrar, mas que passa também pelas trevas, pelas dificuldades. Este é o caminho que nosso Senhor nos oferece. Não é o caminho de garantir. Eu garanto que agora começou um paraíso aqui na terra, onde não haverá nenhuma dificuldade, onde nenhum problema vai acontecer. Nós estamos numa labuta, numa batalha que acontecerá enquanto nós estivermos nessa terra. A vitória definitiva, e é claro, Deus é que tem a última palavra, a vitória definitiva cabe a Deus, mas é no final dos tempos. E você sabe que essa batalha também acontece dentro de si. Quando alguém, mesmo com as fragilidades, como Pedro, professa a sua fé, Deus faz com que algo de bonito, de presença de igreja, nasça onde quer que ele se encontre. Sem desvalorizar a missão de Pedro e dos seus sucessores, o Papa que nós temos hoje é sucessor de Pedro, sem desvalorizar essa missão, mas na devida proporção, onde quer que nós estejamos e professemos a fé, algo de vida de igreja vai nascer. É palavra de vida eterna. Música.